A nossa primeira atração da noite vai ser o nosso amigo Moroni Sauner. Ele vai estar trazendo conteúdo pra gente aqui. Moroni, meu filho, fique à vontade. O sexto bitar pelo que se é todo seu. Que isso, gente. Obrigado. Então, deixa eu só ligar o cronômetro para poder. Não, primeiro tem que compartilhar a tela, né, gente? Calma aí. Eu já poderia ter tá vendo isso aqui. Calma aí. Onde é que eu compartilho a tela mesmo? À esquerda embaixo ali. Esquerda embaixo? Ah, tá. Tava olhando justamente na direita. Podem ver minha tela? Acho que podem, né? Alô, alô, alô? Podem ver minha tela? Alô? Sim. Ah, show. Sim. Perfeito, então. Eu vou iniciar a apresentação aqui. Bom, eu estava procurando apresentar algo simples, mas que tivesse um valor bom, algo valioso e simples, né? Coisa maravilhosa. E o que acontece? Vou falar primeiro sobre mim. Eu sou carioca, mas do sul do país. Eu faço essa brincadeira porque o meu pai é do sul, né? Então, tipo, eu cresci aprendendo muitas coisas dos costumes deles. Então, tenho muito carinho pelo pessoal do sul. Tenho muito carinho pelo pessoal do Nordeste também, que eu passei 2 anos vivendo em Pernambuco. Eu sou técnico de informática, sou cursando ciência da computação, sou apaixonado por desenvolvimento de softwares, sou recém-papai, quanta coisa, né? E, basicamente, o código que eu estou usando aqui para essa apresentação está nesse repositório aqui, que é um repositório que eu faço experimentos. Então, tipo, não esperem encontrar nada de muito bem feito, mas o código está lá, pode consultar. Então, dos tópicos que eu vou comentar é sobre a aplicação, sobre como o supervisor inicia os processos, a estrutura da árvore de supervisão de forma condicional e aplicações que rodam ao lado da sua aplicação em runtime, se tudo der certo. Ah, vamos lá. Primeiro, eu quero falar sobre o problema que eu precisei resolver, onde que eu usei esse conhecimento que eu obtive. E, basicamente, eu tinha um umbrella app que precisava ser escalado para poder aguentar a porrada que estava tomando. E o que acontece? Tinha alguns impedimentos. Primeiro, essa aplicação publicava eventos de integração. Ela consultava sistemas externos. E ela tinha um processo supervisionado que guardava um estado global que era importante para toda a aplicação. E essas coisas são impedimentos porque eu não posso ter eventos de integração sendo publicados em duplicidade. Isso seria triste. Poderia causar um comportamento indesejável do sistema, assim como consultas excessivas em sistemas externos é ruim para esse sistema externo. E eu precisava manter o estado desse processo consistente, precisava ser confiável. E quando a gente está falando de escalar paralelamente, a gente vai ter várias instâncias rodando, então, tipo, várias aplicações iguais acontecendo, sendo executadas ao mesmo tempo. Então, tipo, é exatamente isso que iria acontecer se eu não tivesse trabalhado nesse espaço. E é basicamente isso que eu vou falar hoje, que é como configurar o comportamento de cada instância da sua aplicação, seja ela rodando em Kubernetes ou onde for. A primeira coisa interessante de falar é que o teu projeto tem uma descrição inicial, que está no Mix.xs, que, deixa eu ligar o ponteirinho aqui, ele tem esse keyword aqui que tem algumas definições, o nome da aplicação, o elixir que você precisa usar para rodar tudo direitinho, ele tem aqui algumas dependências. Interessante das dependências é que não são apenas bibliotecas, você pode ter outras aplicações sendo definidas aqui, até mesmo dentro de uma umbrella. E você também descreve aqui como que tua aplicação vai iniciar, que é justamente nesta linha aqui. Você tem essa chave mod, e aqui você passa esse átomo aqui, que é o módulo da aplicação com esses argumentos aqui.
Beleza, falando sobre a aplicação, vocês provavelmente já viram na área de supervisão, né? Você vai ter aqui uma lista de tilden, vão ter cada um dos módulos que iniciam um processo. Eu, no caso aqui, eu fiz, repeti 3 vezes esse mesmo módulo aqui, para poder mostrar que eu posso fazer diferentes formas de inicialização aqui. E de vez em quando você vai ver isso por causa de algum sistema, de alguma supervisão que precisa iniciar de um jeitinho diferente, uma configuração especial. E é interessante falar sobre o que o supervisor precisa saber sobre cada um desses módulos para poder inicializar. Basicamente, o que ele precisa é um mapa, que acho que são 7 itens, só que os 7 itens ele consegue inferir desses 3 aqui, sendo que esse daqui tem um default, que o default é work mesmo. E ele precisa identificar, o supervisor precisa identificar o nó, o processo filho. Estou chamando de nó porque esse ID aqui não é o ID do processo, e nem mesmo o nome que esse processo vai ser registrado. Ele é só um identificador do nó mesmo, do filho desse supervisor. E ele precisa saber o tipo, ele precisa saber como inicializar este processo filho, né? Então, basicamente, você vai ter um módulo, aquela famosa tupla MFA, que é tipo módulo, função e argumentos. E o que acontece? Uma coisa interessante, né? Que quando você tem um módulo aqui, dessa forma mais simples, ele vai estar expandindo esse módulo aqui para uma tupla, dessa forma aqui. Sempre que você vê isso aqui, saiba que por trás dos planos ele vai expandir isso para isso daqui, para uma tupla com o nome do módulo e com uma lista vazia. E o que acontece? O supervisor vai chamar a função childspec para poder descobrir que mapa ele vai usar aqui, que é justamente o mapa que descreve a inicialização desse processo. Então, basicamente, aqui eu fiz uma cascatinha, mas basicamente é isso. Você tem a opção de botar um nome simples aqui, você tem a opção de botar direto aqui a tupla com a lista vazia ou com os argumentos que vão ser passados por aqui para cá, né? E é interessante saber que ele vai passar para o childspec exatamente o que está aqui. Então, tipo, normalmente o valor default é uma lista vazia, porque é para isso que ele expande. E o childspec precisa retornar esse mapa aqui. E o que acontece lá dentro desse módulo? É interessante saber que essa função aqui vai ser chamada e é isso aí. É ele que cria o link e que spawna o processo e começa a supervisão, né? E o interessante é que a gente pode começar a modelar a nossa árvore de supervisão de acordo com o tipo de instância ou de acordo com o tipo de pod, de deployment que você está usando. E você pode usar um truquezinho, você pode definir uma variável de ambiente, que seria o deployment type aqui, que é o nome que eu decidi dar aqui nesse exemplo. E você pode definir uma função que vai fazer o pattern matching de acordo com o tipo e vai retornar a lista de filhos para esse supervisor. Então, aqui você de cara já consegue condicionar a tua árvore de supervisão de acordo com o tipo de deployment que você está fazendo. Tipo, você pode fazer um worker você pode fazer uma API, você pode fazer um singleton, que eu não botei aqui. Se eu quisesse rodar aqui a aplicação, eu iria usar esse aqui, o presentation, que seria o default. E você nem está escrito certo aqui, na verdade, mas... E em casos mais complexos, você pode fazer com que cada um dos seus processos inicie de forma condicional em cima dessa mesma condição aqui, que é o tipo de deployment. Então, tipo, você pode resolver todos os seus problemas nesse sentido, usando esse tipo de técnica. E uma coisa muito interessante é que você tem uma ferramenta chamada Observer, que você pode observar a tua árvore de supervisão. E, basicamente, eu tinha aqui... Não, está um pouquinho mais para cá. Eu, basicamente, só tenho uma dependência aqui, mas a minha aplicação está inicializando com 16 aplicações. Então, tipo, tem a minha e mais algumas... mais 15 aplicações rodando. Uma delas é o React, né, que eu rodei na mão. Mas, assim, você sempre vai ter aplicações rodando ao lado da sua aplicação. Então, tipo, isso é uma coisa muito importante de saber.
que você pode precisar configurar alguma delas de acordo com a tua necessidade. Às vezes, essa biblioteca vai te dar tudo que você precisa, mas às vezes você vai ter que fazer essas brincadeiras de condicionar a supervisão. E uma coisa interessante é que você pode dizer para o teu projeto quais das tuas dependências vai inicializar. Foi a partir da versão 1.4 do Elixir que ele começou a inferir, através da lista de dependências, quais eram as extra applications. Então, tipo, você não necessariamente precisa adicionar a aplicação que está aqui nesta lista, porque o teu projeto, o Mix, ele vai inferir e vai saber. E caso você não queira que ele faça essa inferição, não sei qual é a palavra correta aqui, mas você precisa dizer que ela é falsa em runtime. E basicamente é isso. Eu abro agora para perguntas. Me deixa aqui uma coisinha.